Boa tarde, meu amigo deputado Carlos Veras, meu grande irmão Rubens Antônio. Boa tarde aqui ao Crisvano Queiroz, que nos ajuda a fazer um pouco deste diálogo nessa tarde sobre este momento difícil da pandemia e fazer uma reflexão se já é momento de retomar as atividades, reabrir as escolas, o comércio, qual é o nosso olhar sobre isso. E diante dessa sugestão, vamos fazer agora um diálogo com algumas pessoas através das nossas redes, fazendo uma live aqui, com a presença desse grande pernambucano, ligado à agricultura familiar, ligado a várias pautas, que é meu grande amigo, o deputado Carlos Veras, como também com este goiano, o grande Rubens Antônio, que é uma liderança que a gente tem o maior respeito pela sua experiência, pela sua seriedade no debate em defesa da vida, em defesa do patrimônio do povo brasileiro. Portanto, meu querido deputado Carlos Vera, me abre aí um pouco de discussão. Como é que anda aí a pandemia no Pernambuco? Como é que você tem acompanhado? Qual é o seu olhar? E depois a gente volta aqui a emitir algumas opiniões sobre qual é o momento oportuno da gente começar a fazer essa reabertura. Então, queria ouvir aqui agora o deputado Carlos Vera. Boa tarde, companheiro Luiz Carvalho, nossa liderança da bancada do Congresso Nacional, na Câmara dos Deputados. Você é um dos nossos líderes, uma das pessoas que nos orienta, nos comanda a nossa bancada no Congresso Nacional, que comanda o nosso campo político. Eu tenho uma honra muito grande de poder participar dessa legislatura ao seu lado. Você compõe a mesa diretora da Câmara Federal, você é uma pessoa que nos acolheu muito bem, que sempre nos aconselha muito, né, nas nossas lutas, nas nossas intervenções em plenário, nas nossas ações enquanto parlamentar. Cumprimentar meu companheiro, meu amigo Rubens Antônio. Eu tive a honra de participar com ele da comissão especial que analisou aquela criminosa reforma da Previdência. Foi um momento de muitos embates, queriam aprovar de todo jeito. A toque de caixa, de forma rápida, sem dar tempo de discutir com a população. Nós conseguimos segurar até o último limite, até o último instante, para dar tempo à população ouvir, debater sobre a reforma da Previdência. Tiramos ali os trabalhadores e trabalhadoras rurais, literalmente no braço daquela criminosa reforma da Previdência. Tiramos o BPC, tiramos o tipo de capitalização, tiramos a desconstitucionalização. Então, a gente fez uma boa briga ali, um bom combate, né, junto com outros companheiros que estavam conosco. Eu tive a honra de contar com a sabedoria, com a experiência do companheiro Rubens Ottoni, naquela comissão especial que analisou a reforma da Previdência. Moacir, meu companheiro, nós estamos mediante uma pandemia de dimensão incalculável, de um vírus letal, mortal, que já passa de 1 milhão de infectados no Brasil, passa de 50 mil mortos nesse país. Infelizmente, a gente vê ainda o governo federal com pouca atenção, nenhuma atenção para o enfrentamento à Covid-19, a essa crise sanitária. Não temos um plano nacional de enfrentamento à pandemia. É os estados e os municípios tendo que se virar para poder fazer esse enfrentamento. Ele não ajuda nem no enfrentamento à pandemia, no tocante direto à liberação dos recursos para a saúde. O que nós aprovamos na Câmara Federal, ele fica a conta-gotas, liberando, pressionando, chantageando os estados e municípios, colocando a população contra os prefeitos, contra os governadores. Não apoia, não libera recursos para as micros e pequenas empresas. O projeto de lei tão importante nós aprovamos para as micros e pequenas empresas, ele acabou vetando as empresas sem esse recurso. A gente thank you.
Muito bem, meu querido deputado Carlos Veras, olhando aqui os dados aqui do Bússola de ontem, a gente já vai chegando aí a mais de 8 milhões e 500 mil casos no mundo, e o Brasil apresenta uma estatística vergonhosa de ultrapassar 1 milhão praticamente em 9 milhões, em menos de 9 milhões que nós temos, meu querido Rubens Antônio, no mundo. Já estamos aí com mais em torno de 500 mil mortes confirmadas pela Organização Mundial da Saúde. O Brasil, novamente, envergonha o mundo, tendo praticamente 10% somente no Brasil, por conta do mau gerenciamento desta crise. Mas, neste momento, temos que aqui pegar na mão de Deus, ouvir as evidências científicas, ter a responsabilidade de, mesmo contra a orientação de um governo desorientado, a gente ir tentando expressar a solidariedade e fazer a nossa parte para salvar vidas. Eu ouvi também aqui meu grande amigo, o deputado Rubens Antônio, lá do Goiás, como é que está aí no Goiás, como é que você está vendo a situação no Brasil e no mundo? Olha, em primeiro lugar, aí, Assis, cumprimentar você, grande companheiro, Carlos Veras também, companheiros de luta, e tem esse compromisso de, acima de tudo, defender os interesses do nosso país. Esse assunto colocado hoje em debate aqui, ele é da maior pertinência, né? Da maior qualidade, da maior importância, porque o Brasil, o povo brasileiro, está vivendo as consequências do menosprezo do presidente da República à pandemia e da omissão do Ministério da Saúde, né? Da omissão do Ministério da Saúde. O Brasil não foi pego de surpresa. O Brasil, a pandemia chegou no Brasil depois de bater forte na China, na Europa, e chegou aqui 2 meses depois. Mas o Brasil não aproveitou o tempo para se preparar, para organizar os leitos de UTI, para comprar os respiradores mecânicos, para garantir os equipamentos de proteção individual para os nossos trabalhadores da saúde. Né? Nossa, o Brasil é campeão mundial na morte de profissionais da saúde, um absurdo. E o que é mais grave, nós não viabilizamos os testes. Ao não viabilizar os testes, nós tiramos a possibilidade de ter uma estratégia correta para poder combater a pandemia. E hoje nós estamos vivendo essa consequência. Não tem como controlar, porque você não sabe onde está. E aí o coronavírus avança nas grandes cidades do centro para as periferias, onde a população é mais vulnerável, avança para o interior do estado, para o interior do país, chegando aos municípios menores, onde também a condição de combate é mais difícil ainda. Então, tem esse descontrole total que vocês falaram ali, né? Mais de 1 milhão de casos, mais de 50 mil mortes, sabendo que esses números não são verdadeiros. Esses números não mostram a realidade, porque esses números vêm da subnotificação. Não tem teste. Se não tem teste, não tem diagnóstico. Se não tem diagnóstico, não entra na planilha das secretarias municipais, estaduais e do Ministério da Saúde. A comunidade científica está falando em 10 vezes mais, pelo menos 10 vezes mais, o número de casos no país. Então, é um descontrole total. Aqui, você me perguntou, Assis, aqui em Goiás. Aqui em Goiás, se você for ver as estatísticas, o pessoal vai falar, Goiás está até bom, né? Está até bom, porque os números de Goiás são números que estão bem aquém daqueles que são apresentados em outros estados, mas não está bom, não. Os números de Goiás são fruto da subnotificação. O Brasil já é o campeão mundial na subnotificação, porque aqui não tem teste. Diz que o Brasil é um dos países no mundo que tem o menor número de testagem. E, no Brasil, Goiás está entre os estados do Brasil que tem o menor número de testagem. Fala-se que deveríamos ter cerca de 200 testes para cada mil habitantes. Em Goiás é um teste para cada 1 milhão de habitantes, 1.000 habitantes. Então, aí não tem teste, claro, o pessoal chega lá e fala, ah, graças a Deus aqui nós não temos coronavírus. Não, o que não tem é teste, aí não tem diagnóstico. Então, é uma situação delicada, Goiás está disputando com Tocantins o último lugar na questão do isolamento social, o último lugar do Brasil. Então, abriu geral. Então, uma situação realmente calamitosa, e que este assunto que você colocou aí, Assis, de nós avaliarmos a pandemia e se é o momento correto ou não de retomar aí as atividades no comércio,
nas escolas, enfim, ela é de uma atualidade total, porque a realidade exige essa responsabilidade de nós. Plenamente de acordo, deputado Rubens. Eu acho que essa análise nós temos que fazer agora, como é que nós vamos ajudar no parlamento, já que com a ausência total do governo federal, que nem ministro da saúde temos para nos apresentar um direcionamento, para ter um plano. Nós não temos um plano nacional de enfrentamento. O deputado Rubens Antônio colocou muito bem. Nós temos a vergonha de ser o campeão da pior testagem do mundo. Ora, se não tem teste, como é que você faz uma programação, como é que você organiza os estados para o dia de amanhã, porque você não sabe onde há uma possibilidade, naquele momento, de ter mais presença do coronavírus. Então, é muito triste o que nós enfrentamos. Se, por um lado, temos o sofrimento do problema do vírus em si, que já é uma agressão muito forte, é preciso a gente ter calma, nós temos que passar essa tempestade, mas por um outro, nós temos um total abandono, aliás, não é nem abandono, eu estou até nas minhas entrevistas, eu tenho dito o seguinte, se pelo menos o governo ficasse calado, já era uma grande ajuda. O problema é que toda vez que ele abre a boca é para piorar a situação, é para estimular um povo desorientado a distribuir o vírus e chegando a esses patamares absurdos. É como diz um amigo meu, ele calado é um poeta, falando é um pateta. Eu acho que nem poeta calado ele não é, porque não tem cara nem de poeta, porque é um desrespeito aos poetas atribuiu a isso. Mas é uma situação muito triste. E agora nós temos que pensar como ocupar esse espaço cada vez mais, que, aliás, em todos os problemas do parlamento, não fosse o parlamento, a situação estaria muito pior, porque, como bem colocou o deputado Rubens Antônio, nós tivemos o tempo de preparar um pouco este país, já que a questão da pandemia chegou no Brasil praticamente 2 meses depois que já estava acontecendo no mundo, mas nenhuma providência foi tomada. Brincava-se com isso, é uma gripezinha, era esnobando e provocando e colocando o seu povo para distribuir o tal do vírus. E agora nós estamos também olhando o mundo. Nós temos a situação já da Alemanha, que começou a programar a abertura e fez um bom gerenciamento, mas teve que voltar atrás. Nós temos a programação da Espanha, que passa um momento muito difícil e já começa a fazer uma programação para poder fazer a reabertura dos espaços, mas com todos os cuidados, é o que está chamando pós-normal, quer dizer, quando é que a vida volta ao novo normal, quando é que a vida volta à normalidade. Tivemos a experiência dolorosa da Itália. E o Brasil, você não tem um plano. É cada um no meio da rua, muitas vezes fazendo carreatas, a gente conhece umas carreatas da morte, fazendo determinados protestos, sem respeitar minimamente as evidências científicas. Aqui no Piauí, eu preciso parabenizar, de um lado, o governador Wellington Dias, que tem tido pulso forte, graças a Deus, mesmo contra a orientação nacional, ele tem feito o dever de casa. Estamos sofrendo. Já vamos aí, ontem estavam com 485 mortes. É possível que hoje, para nossa tristeza, já passemos das 500 mortes. Mas o dever de casa está sendo feito. O isolamento social, o governador tem trabalhado. Aqui, nós fazemos oposição política, mas eu tenho também aqui de reconhecer o prefeito da capital, que é do PSDB, o Firmino Filho, tem sido muito parceiro do Estado, tem feito dever de casa. E, por conta disso, mesmo uma situação no Ceará, uma situação em São Luís, bem mais elevadas, a gente, entre os dois estados aqui, meu querido Carlos Veras, a gente tem conseguido, pelo menos, adiar. Porque, na verdade, o que nós queremos é que o pico do gráfico não chegue de uma vez, porque, senão, você sufoca todo o sistema. Então, a gente está fazendo o possível. Agora, olhando a retomada das atividades, Carlos Vera, como é que você está vendo aí? Quando é? Qual seria o momento oportuno? Quando é que você acha que a gente poderia fazer esse debate no parlamento? Assis, eu queria que você pudesse também contribuir com a gente, a exemplo de ver com você, como é que está a questão da interiorização, inclusive, do número de casos do vírus. Porque aqui no estado de Pernambuco, nós temos em torno de mais de 52 mil casos, né, de pessoas infectadas.
Nós passamos de 4 mil mortes. A Fiocruz fez uma pesquisa recentemente. Recife, por exemplo, que é a capital, que nós temos uma relação próxima aqui, inclusive com a gestão municipal, com o governo do Estado, temos tentado ajudar, inclusive colocamos recursos das nossas emendas parlamentares para cá, para o município de Recife, para a capital, para o combate à Covid-19, recursos aqui para o Hospital da Mulher, colocamos recursos para os hospitais regionais do Estado. Aqui, no Estado como um todo, nos municípios, nós investimos mais de 14 milhões de reais de recursos das emendas parlamentares para o enfrentamento à Covid-19. E chegou em abril, e nós tínhamos aqui em Recife concentrado 71% dos casos da Covid-19. Hoje, é em torno de 34%, né? 38% dos casos de infectados aqui no na capital. Em torno de 36% estão na região metropolitana e 26% no interior. Então, o interior do estado está crescendo o número de mortes, o número de casos de infectados, de pessoas que estão sendo vítimas da Covid-19. Então, tem um impacto muito grande já chegando no interior do estado. Eu queria também que na fala de vocês pudesse falar um pouco sobre isso, como está, principalmente aí no Piauí, que tem uma relação muito boa e que tem sido exemplo na luta, no enfrentamento à Covid-19. Quanto à abertura, inclusive, das escolas, nós precisamos pautar urgentemente isso no Congresso Nacional, no Parlamento. Não dá para cada município, para cada estado, estar reabrindo as escolas de acordo com a sua cabeça. Nós precisamos de um plano nacional articulado. Já se o governo federal, porque nem ministro da Educação teve durante esse tempo todo, que não pode dizer isso que já foi tarde, era ministro da Educação, porque só fazia cometer atos racistas e de intolerâncias e de ataque à comunidade escolar e à liberdade e à democracia. Então, nós precisamos, através do Congresso, construir um plano nacional de retorno às aulas. Isso tem que ser bem planejado. Esse é um momento para as escolas estarem se preparando. Eu não sei como é que está aí no estado de vocês. Era na hora de estar fazendo reforma, de estar colocando pias, para poder ter toda uma infraestrutura para os alunos poderem fazer a parte de higiene e de controle do vírus. É preciso que as escolas se preparem também para o retorno. Tem que ser mediante um plano nacional. A comissão externa de educação, para analisar, para poder discutir conjuntamente com a comunidade escolar, com os gestores municipais, estaduais, esse retorno não pode ser a toque de caixa ou de acordo com a cabeça de algum gestor no município ou no outro. A gente precisaria de uma ação coordenada a nível, em nível nacional. A gente precisaria de algo coordenado, bem planejado, e eu acho que é urgente, assim, você que é um dos nossos líderes, a colocar esse tema em pauta para que o governo federal, o Congresso Nacional, possa debater e a gente possa construir de forma articulada e planejada. Porque se deixar pelo governo federal, a gente já sabe, não vai ter absolutamente nada, porque ele aposta no caos. Quanto mais morte, quanto mais gente infectada para ele, ele não está, como ele disse, nem aí para a vida da população brasileira. Antes de passar para o nosso querido deputado Rubens Antônio, só passando alguns dados, Carlos Verbes, isso, a sua preocupação de Piauí, percebendo aqui nesse momento aqui os dados, nós estamos com 14.260 casos confirmados, 485 óbitos, como eu já coloquei há pouco. Conseguimos até agora fazer 90.789 testagens. São testes que, infelizmente, é pouco, porque a gente não consegue acessar, meu querido Rubens Antônio, os testes, porque o governo federal não nos oferece as condições, porque o governador tem muita boa vontade, mas até para conseguir os testes aqui, teve que entrar na justiça para poder ter esses testes liberados, uma coisa absurda. Né? Hoje, nós temos, nos 224 municípios, deputado Carlos Velas, apenas 30 municípios não temos ainda casos confirmados. Então, nós já temos 194 municípios, como bem você colocou aqui no Piauí, a gente percebe a rapidez da interiorização.
e desses já temos casos de óbito em 72 municípios. Então, é essa preocupação que nós estamos percebendo, é que as capitais começaram a ter um plano por conta dos prefeitos, fazendo um esforço muito grande, mas agora a gente percebe o crescimento da presença do coronavírus também no interior. Isso nos incomoda bastante, é isso que nós temos agora, deputado Carlos Vera, deputado Rubens Antônio, em dialogar com o parlamento para que a gente possa elaborar um plano de abertura considerando essa situação, porque eu me preocupo, aqui eu tenho acompanhado a posição de alguns empresários colocando que tem que abrir o comércio, ou seja, eles fazem protesto em carros blindados, fechados, não aparecem na rua, mas abre o comércio para as pessoas poderem acessar lá e trabalhar, porque eles estão protegidos. É o mesmo olhar nessa pirâmide como você olha para o interior. A minha preocupação é que no momento que a gente passa a controlar a capital, acho que está tudo resolvido. Não está resolvido, porque quando chega lá no interior do estado, seja do Piauí, de Pernambuco, de Goiás, a possibilidade de poder fazer esse enfrentamento aumenta muito as dificuldades, porque a estrutura de saúde, via de regra, no interior do estado é muito mais difícil, né? Então, tem que fazer o referenciamento para as capitais, para os centros maiores, e aí você perde um certo controle. Portanto, é isso que eu queria para as cidades aqui do Piauí, meu querido Carlos Veras. E agora, ouvindo também o nosso experiente deputado Rubens Antônio. Eu já tinha falado aqui, assim, um pouco sobre isso que o Carlos Veras perguntou na fala inicial, a respeito dessa questão. Quando eu falei da testagem, eu já cheguei a essa conclusão. Por falta da testagem, o que está acontecendo? Populações que não estão preparadas, que não têm o governo federal, tem feito tudo. Né? Ele deixou, aí o governo federal fala uma coisa, o Ministério da Saúde fala outra, o governo do Estado, cada governo do Estado fala de um jeito, os prefeitos se julgam no direito de fazer do jeito que ele achar melhor, e quem sofre a consequência é o povo. Não pode ser assim. Então, essa volta das escolas, ela tem que ser uma volta coordenada. E para ser uma volta coordenada, tem que ser planejada e nacionalmente. Então, o que nós precisamos discutir não é nem voltar às aulas, voltar à escola. É uma volta das aulas, uma volta segura. Porque não adianta voltar por voltar. Tem que voltar de maneira segura. E o que significa uma volta segura? A volta segura significa garantir o controle epidemiológico, garantir a segurança sanitária dos trabalhadores e trabalhadoras, garantir a segurança sanitária dos nossos estudantes. É isso que precisa se discutir. Criou-se as condições para isso? Então, vamos fazer. E tem um detalhe, não pode ser também assim, ah, então agora vai voltar, dia 1º de agosto volta tudo. Não é assim, não precisa ser abrupto como foi a interrupção. A interrupção foi de uma vez porque foi preciso fazer, porque era a pandemia. Agora, a volta, não. A volta você pode planejar. Planejar significa o quê? Quem que vai voltar primeiro? Aonde que vai voltar? Isso que o Carlos Velho falou. Aonde que tem? Já criou-se as condições para voltar? Já colocou os equipamentos necessários? Vai voltar a determinado nível de sala, mas vai voltar pela metade? Como é que é? Então, isso aí é um planejamento. É um planejamento nacional que tem que ser feito. Então, tem que ter uma comissão. Acho que nós temos que debater isso, para formar uma comissão nacional, que essa comissão nacional representativa, onde o Ministério da Educação está presente, o Congresso Nacional está presente, aí nós vamos discutir e tirar parâmetros do ponto de vista da saúde, parâmetros do ponto de vista da assistência social, parâmetros do ponto de vista da educação, para que a gente, somando isso, a gente chegue a uma proposta. Isso, para mim, é a questão da educação. A questão do comércio eu vejo diferente, assim, Carlos Velas. A questão do comércio é diferente da escola. Porque a escola é o seguinte, educação é um direito. É um direito do cidadão e da cidadã. E o governo tem responsabilidade de garantir a educação dos nossos estudantes. Não está garantindo. Por causa da pandemia, eles criaram um modelo de educação à distância que, na prática, não está funcionando. Vocês podem até falar aí como é que está aí no Pernambuco, como está no Piauí, mas em Goiás não está funcionando. E o que eu tenho visto é a média nacional é que mais de 50% dos alunos não conseguem acessar o ensino à distância por falta de equipamento ou por falta de internet. Então, na prática, está fazendo de conta que tem educação. O Estado não está garantindo aquilo que a Constituição exige, que é a educação pública, gratuita e de qualidade.
Então, ele precisa garantir. Então, se a educação à distância não é feita, nós precisamos tentar ver como que planeja para voltar à educação presencial para garantir a educação de verdade. Agora, o comércio, eu quero aqui deixar minha solidariedade aos empresários. Parar sem ter um planejamento mínimo dessa reabertura. Isso que nos incomoda. Agora, importantíssimo essa reflexão do deputado Rubens Antônio. Porque a luta permanente do governo é colocar A contra B, é colocar empresário contra povo, povo contra empresário. E, lamentavelmente, você tem ainda um grupo pequeno, e nós não poderemos generalizar isso para o empresário, nós temos muitos empresários decentes nesse país, que contribuem com a vida das pessoas. Mas tem um grupo que está mais preocupado em vender droga, em defender e agredir as evidências científicas e ir para a rua exigir a abertura de comércio. A esses, lamentavelmente, nós não poderemos passar a ideia que esse é o sentimento do empresário brasileiro, até porque eu acho que nós temos muita gente boa que não concorda com isso. E esse empresário, como bem colocou o Rubens Antônio, aqueles que a gente conseguiu resolver alguma demanda foi pelo Congresso, porque pelo executivo, é só os banqueiros. A eles, tudo. Mas a quem produz neste país, nada. Então, é essa preocupação que nós temos que ter. E aí é preciso a gente dar uma acompanhada na experiência do mundo. É muito difícil a gente dialogar numa situação dessa, que você não tem um plano nacional, porque nós não temos um governo federal que ajude a fazer um plano de reabertura do comércio, da volta das crianças para a sala de aula e mesmo dos jovens, dos adultos, aqueles casos que são necessários. Aqui no Piauí, o governador já vinha trabalhando há alguns anos, desde o governo Lula, com a intensificação da mediação tecnológica através das universidades abertas do Brasil. Isso até nos ajudou um pouco, porque essa tecnologia, com um grau de experiência, vem amenizando o tamanho do impacto, mas posso também reconhecer que o prejuízo é elevadíssimo, é elevado tanto no estudante da rede pública, como prejudicado demais também a rede privada, que não tinha praticamente um preparo para esta modalidade. Eu tenho acompanhado aqui, próximo da minha família, a angústia, né, de crianças que não conseguem acompanhar esse ritmo da mediação tecnológica e tem trazido um prejuízo muito elevado. Mas é preciso a gente ter calma, é preciso a gente ter a prudência de fazer no parlamento aquilo que, infelizmente, o governo se nega a fazer. Eu acho que é esse nosso papel. Portanto, meu querido Carlos Vera, já vamos lá para os encerramentos. Queria mais ouvi-lo aí, se você teria mais uma ponderação a ser feita para a gente poder fazer as falas finais. Sim, Assis, porque para a gente discutir reabertura de comércio,
de abertura das escolas, primeiro a gente tem que discutir como está a situação dos trabalhadores e trabalhadoras que estão sendo obrigados a trabalhar, que estão na linha de frente, que já estão trabalhando, como é que estão essas condições deles. Aqui no estado, o governador criou um plano de protocolo. Tem que saber se as empresas estão cumprindo, se vão cumprir, se estão garantindo as condições, os equipamentos de proteção individual de cada trabalhador, de cada trabalhadora. Esse é um debate que tem que ser feito. Se depende do tamanho da empresa, mesma coisa na escola, vai ter só um portão só de entrada e de saída? Vai ter um portão de entrada, vai ter um portão de saída? Como é que vai se dar esse processo de proteção da vida dos trabalhadores e trabalhadoras? Isso é um debate que tem que se fazer, tem que se ter um protocolo, um plano de protocolo para poder discutir a reabertura, seja do comércio, seja das escolas. E, repito, no caso da educação, nós temos que ter um debate nacional. Tem que se chamar os governadores, tem que chamar os prefeitos. Como é que está? Tem um plano? O que está sendo debatido? Há condições? Como é que vai se dar? Vai continuar as salas de aulas superlotadas? Porque nós temos uma dificuldade na educação, que é as salas de aulas superlotadas. Tem que ter um distanciamento entre um aluno e outro, né? Tem que ver se as condições de higiene, como é que está todo o processo de infraestrutura das nossas escolas públicas. Então, é um debate que tem que começar a ser feito e tem que ter um plano construído para que os prefeitos, para que os governadores se preparem para essa reabertura. Aproveite o período da pandemia para poder preparar e melhorar a infraestrutura das escolas. Então, esse é um debate que nós precisamos fazer nacionalmente coordenado, e eu acredito que o Congresso Nacional tem um papel fundamental nesse processo. Nós temos que continuar assumindo o protagonismo desse processo, porque, infelizmente, o Brasil está sem rumo, está sem presidente. Ele não consegue coordenar o país, coordenar o enfrentamento a essa crise sanitária, a Covid-19. Tem que ser o Parlamento Federal, tem que ser nós que temos que fazer esse processo, porque se depender do presidente da República, ele não está nem aí para a vida da população brasileira. Então, o Parlamento tem que atuar fortemente, principalmente na proteção da vida dos trabalhadores e trabalhadoras, que são essenciais para atravessarmos a crise sanitária, para atravessarmos a pandemia e também para a retomada do desenvolvimento desse país. É os trabalhadores, é a massa de mão de obra da grande maioria dos trabalhadores brasileiros que constroem esse país, que construíram até agora e que vão reconstruir. Então, tem que ser colocado na ordem de prioridade a situação do Aero Assis, meu companheiro Rubens Antônio, que eu tenho a honra de dividir essa legislatura com vocês e aprender muito com vocês no Congresso Nacional. Meu querido Carlos Veras, muito obrigado pela contribuição, e ao contrário, você é que nos trouxe muitas experiências aí, né, da sua militância de Pernambuco, e é que nós aqui somos seus alunos aqui, aprendendo, né, com a sua sabedoria, com a sua rapidez de raciocínio. É um orgulho para todos nós ter um deputado da sua envergadura, do seu conhecimento, do seu compromisso, do jeito que você trabalha a representação parlamentar. Então, dúvida que o povo do estado do Pernambuco tem muito orgulho do seu mandato. Então, muito obrigado por esse momento, estar discutindo uma situação tão delicada como a questão do coronavírus, né? E é uma alegria muito grande neste final de tarde de domingo, a gente está batendo um papo nesta live. Ouvindo agora esse grande líder, né, o nosso guru do parlamento, nosso orientador, nosso grande deputado, Rubens Antônio. Olha, Cis, você falou uma coisa muito importante, o Carlos Veras reafirmou aqui. Nós estamos vivendo uma situação delicada porque nós não temos executivo federal. O presidente não exerce o seu papel. Pelo contrário, ao invés de ele exercer o seu papel de unificação, de uma política nacional de enfrentamento da pandemia, ele faz se aproveitar da pandemia para criar problema político, desviar a atenção daquilo que o povo já percebeu, que é a incapacidade que tem para poder se dar solução dos problemas do país. E o que é mais grave, e isso acontece também nos estados, não sei aí, né, não é o caso do Piauí, não sei como é no Pernambuco,
Mas, às vezes, em alguns estados, em alguns municípios, e é o caso do governo federal, ao invés de ter ação para poder enfrentar a pandemia, eles tentam se aproveitar da pandemia para avançar o pacote de maldade. Aqui em Goiás, por exemplo, Assis, eles ao invés de criar as condições para o Estado garantir aquilo que a Constituição exige, que é a educação pública gratuita de qualidade para os estudantes, sabe o que eles estão fazendo? Eles aproveitaram da pandemia para instituir a educação à distância permanente para o ensino médio. Olha o absurdo que é, quer dizer, aproveitou da pandemia e aprovou na Assembleia Legislativa agora a educação à distância para o ensino médio. Eles não estão dando conta de fazer nem do ponto de vista emergencial na pandemia. Mais de 50% dos alunos não têm acesso ao conteúdo que os professores estão passando, porque ele não tem um computador, não tem um celular adequado, né? Não tem internet que chega lá na zona rural. Né? E não é só zona rural, não, nas cidades mesmo. Muitas cidades não chegam internet em condição de baixar o material que, às vezes, as professoras passam. Então, eles aproveitaram da situação da pandemia para poder avançar mais o pacote de maldade. É um absurdo. Por isso, é fundamental que a gente faça isso que foi apontado aqui. Nós temos que ter uma discussão nacional, o Congresso Nacional é o lugar disso, fazer um plano nacional para poder ver uma volta segura das aulas, mas garantir que tenha educação pública gratuita e de qualidade, porque isso é responsabilidade do Estado. O Estado, a federação, precisa garantir educação pública gratuita de qualidade a todos os brasileiros e brasileiras. E é esse o nosso papel aqui na Câmara dos Deputados. Aí uma honra muito grande, Assis, é dividir esse espaço aqui com você, de diálogo, e poder refletir sobre esse momento e depois somar esforços na Câmara para fazer com que essas ideias sejam efetivadas. E não esqueça, viu, assim, já que a gente está falando da educação, precisamos botar para votar a PEC 15 de 2015, novo Fundeb. É fundamental. Não dá para... Exatamente. Iniciarem o próximo ano sem o Fundeb estar aprovado, o novo Fundeb. Pelo amor de Deus. A gente ia fazer isso no governo Dilma, você acompanhou de perto, mas as pauta-bomba de seu Eduardo Cunha, depois o golpe impediu da gente votar um novo Fundeb, precisamos pressionar, porque ele acaba dia 31 de dezembro deste ano, e nós temos que votar um novo Fundeb. Você, como um dos nossos líderes, tem que continuar dando a pressão aí, viu, Rubens? A gente precisa voltar para votar um novo Fundeb. Muito bem. Agradecer de coração esse momento ímpar de poder estar trocando ideias com dois deputados da experiência do deputado Carlos Vera e do deputado Rubens Antônio. Externar aqui a minha solidariedade às famílias de 8.525.042 casos no mundo de coronavírus e tendo principalmente nesses 8 milhões 456.973 óbitos já no mundo, quer dizer, quase 1 milhão de pessoas, infelizmente. Mas também me solidarizar com as famílias de 1.007.509 casos no Brasil, incentivado, lamentavelmente, pelo equívoco deste governo, que não tomou nenhuma previdência, mas, graças a Deus, com muitas recuperações, mas, infelizmente, 49.976 pais, mães de família, filhos queridos e filhas queridas, puro para andar de cima, e eu quero aqui orar a Jesus Cristo para que possa receber essas almas que partem num momento tão difícil. E aqui, meu querido Rubens, meu querido Carlos Veras, nós estamos numa situação bastante delicada, saber em que pé está o nosso gráfico. O gráfico trabalha hoje em torno de 1.022 pessoas em 24 horas, mas a gente não tem certeza por conta da situação, das incertezas da subnotificação. E aí a gente, até para fazer um plano no parlamento, tem um grau de dificuldade, porque a gente não tem dados seguros, são dados aparentes, mas tem que trabalhar pelo menos em cima daquilo que a gente tem, mesmo sabendo que é subnotificado, porque não tem testagem, não tem acompanhamento, altura para saber qual é a realidade. Mas precisamos debruçar sobre essa pauta. E não tenha dúvida, Carlos Veras, aqui eu acho que nós temos duas pautas para essa semana que nós temos que intensificar. Uma é o Fundeb, precisamos resolver a PEC 15, é inaceitável, mas eu acredito que hoje o parlamento
já tem uma certa sensibilidade para votar essa PEC e nós temos que pautar isso como uma prioridade nossa. E o outro deve estar entrando na pauta essa semana, a história das eleições. Como é que fica? Está se construindo uma proposta aí para o dia 15 de novembro, o primeiro turno, e onde tem segundo turno, dia 29 de novembro, mas ainda é uma proposta em construção. Sempre escuto aí a sabedoria do Rubens Antônio, quando diz que a gente tem que ter muito cuidado com a situação de mexer nessa data, porque alguns oportunistas de plantão poderiam tentar prorrogar mandatos. E eu tive a oportunidade de participar aqui de uma live com a CNM e foi, assim, uma tristeza, o nível de demagogia de que precisa prorrogar os mandatos, porque quem é contra a prorrogação de mandato é a favor da morte. Veja a criminalidade. Eu tive que ir para cima e dizer, eu acho muito interessante você colocar isso, quando eu nunca vi uma manifestação dizer que quem era a favor da quebra do isolamento é a favor da morte. Nunca disseram, agora estão colocando um absurdo como esse, para ver o nível baixo que eles estão colocando. Na verdade, eles querem derrubar mais uma pilar da democracia, que é romper cláusula pétreas, e nesse ponto nós temos que estar muito unidos. Nós não poderemos aceitar essa lógica de ferir mais uma vez a nossa democracia. Se tiver como construir uma proposta, eu também tenho muita preocupação da eleição com a baixa participação, que está no momento muito certo, mas é uma pauta. E, naturalmente, essa semana nós temos que construir essa outra pauta, que é como é que a retomada das escolas, como é que a gente faz um plano para ocupar um espaço que, infelizmente, o executivo não ocupa, porque não tem capacidade e é covarde. Porque governar é um ato de coragem. Quem não tem coragem, se acovarda, prefere ficar nos palanques, gritando, xingando, provocando, porque governar não é para todo mundo. A gente sabe que o que está aí não tinha condição nenhuma de governar uma nação tão bonita como a nação brasileira. Portanto, meus irmãos, muito obrigado, mas muito obrigado mesmo, além de vocês, os internautas que nos acompanham nesse momento para discutir um assunto tão sério como esse. Que Deus abençoe a todos e a todas e vamos continuar a caminhada lutando em defesa da vida. Um grande abraço. Valeu.